Talvez você já tenha feito a seguinte pergunta: as armas espirituais funcionam? Vamos entender um pouco. Primeiro, é importante sabermos que existe uma guerra que nós não percebemos com os nossos olhos naturais. E queiramos nós ou não, todos estão dentro dela. Estamos numa guerra espiritual. E nesta, as armas naturais não têm valor nenhum. Numa guerra espiritual, usam-se armas espirituais. Fique comigo e saiba um pouco mais como qualquer pessoa pode usar as armas espirituais que Deus deu aos seus filhos. O apóstolo Paulo nos diz, na segunda carta aos Coríntios 10, capítulo 4, que as armas que usamos na nossa luta não são do mundo, são armas poderosas de Deus, capazes de destruir fortalezas. E assim, destruímos ideias falsas e também todo orgulho humano que não deixa que as pessoas conheçam a Deus. A palavra de Deus revela que temos três inimigos: o diabo, a carne e o mundo. Todos eles lutam contra nós e não podemos vacilar. O diabo é o ladrão que veio para matar, roubar e destruir, como está no Evangelho de João, capítulo 10, versículo 10, na parte A. A carne é o nosso velho homem, que antigamente reinava e que agora quer de novo se assentar no trono do nosso coração, onde agora está Cristo Jesus. O mundo é o sistema contrário a Deus. É o conjunto de tudo aquilo que existe ao nosso redor que não agrada a Deus. E é sempre muito importante lembrar que nós não temos que lutar contra homens, e sim contra principados e potestades, contra demônios, anjos do mal. É como está em Efésios capítulo 6, versículo 12. O nosso Pai, que é o nosso provedor, também nos proveu de todas essas armas necessárias para que tenhamos a vitória. E conforme vimos no texto de 2ª Carta aos Coríntios, as armas espirituais são poderosas. Você pode conferir em Efésios capítulo 6, do verso 10 ao 18, aonde é relatado sobre a armadura do cristão, e diz que temos que tomar toda a armadura de Deus. Eu gostaria de citar algumas delas, pois temos várias conforme a palavra de Deus. Primeiro, a verdade. Uma das principais coisas que o Filho de Deus tem que zelar é pela verdade. Ela cinge os nossos lombos, ou seja, a verdade nos dá firmeza. Qualquer um que escolhe mentir está fadado ao fracasso espiritual. Deus não tem nenhum compromisso com algo falso, portanto, escolha sempre a verdade. Justiça. Eu e você somos justificados pela fé em Jesus. Também somos convocados agora a sermos justos nas nossas atitudes. O nosso testemunho vai adiante de nós e ele é fundamental para vencermos. Anúncio do Evangelho. Temos que estar calçados, ou seja, preparados para anunciar o Evangelho. Devemos estar comprometidos e fiéis ao Evangelho que anunciamos. Fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Sem ela, não somos salvos. Sem ela, não perseveramos, pois sempre irão existir momentos difíceis e a fé nos deixa ancorados em Deus, mesmo quando nós não vemos nada. Uma das principais coisas que o inimigo vai tentar abalar é a nossa fé. Com ela, nos movemos no reino espiritual. Em Efésios 6, ela é tida como o escudo para apagarmos os dardos inflamados do maligno. Lembra dos dardos com fogo na ponta? Os dardos em si não destroem, mas o fogo que eles contêm sim. A fé apaga esse fogo. Tudo aquilo que o diabo tenta infiltrar na sua mente, todo medo, todo desânimo e todas as tentações são apagados pelo escudo da fé. Salvação. A salvação é a condição para guerrear espiritualmente, pois é a salvação que nos livra do império das trevas. Lembrando que não guerreamos para sermos salvos, e sim porque já somos salvos. A salvação é o início da caminhada, entregando a vida para Jesus e o confessando como único e suficiente Salvador. A palavra de Deus. Paulo disse que ela é como a espada do Espírito. Se as armas espirituais que vimos até agora são de defesa, essa é de ataque. A palavra de Deus é a sua verdade.
a sua vontade, fonte de toda a sabedoria que precisamos para vencer nossos inimigos. A palavra de Deus contém o poder do próprio Deus. Quando meditamos nela, absorvemos sua glória, absorvemos a sua vontade. Toda a nossa estratégia de guerra está nela escrita. Ela é nossa bússola, vai nos guiar todo o tempo. Jejum. Esta é uma das armas espirituais mais negligenciadas dos nossos dias, pois exige de nós um sacrifício maior. Mas, acredite, é uma das armas fundamentais. Vimos o próprio Jesus se preparando com jejum, e ele não faria isso se não tivesse nenhum benefício. Oração. A oração é a respiração do nosso espírito. Quanto tempo devo respirar para continuar vivo? Assim é com a oração. A consciência de que Deus está comigo em todo o tempo faz meu coração estar em contínuo contato com Ele. Sempre tenho o que agradecer, o que interceder e o que clamar. Não é o tempo a sós no quarto com Deus o que mais importa, mas o quanto eu me entrego nesse tempo. No arsenal do Senhor, encontramos poderosas armas ofensivas e também defensivas, que sem as quais não obteremos a vitória, mas que precisamos ser treinados a usar cada uma delas. Seja convicto de que o próprio Senhor é quem marcha à nossa frente, e isso deve nos encher de força e coragem, pois Ele nos capacita, nos dá a estratégia e nos fornece armas espirituais necessárias. E mais, Ele luta a nosso favor. Gigantes assustam, não é verdade? Paralisam. Aparecem de onde nunca se espera. E podem atormentar por longo tempo ou sair de nossas vidas tão rápido quanto chegaram. Portanto, a nossa postura é decisiva no combate. Precisamos lembrar, como Davi, que não é com espada nem com lança que o Senhor triunfa. Ou seja, devemos usar as armas certas. Nas trincheiras espirituais, nos deparamos com as nossas misérias, com os nossos medos, as vaidades, muitas vezes a frieza do coração, o pânico, enfim. Entretanto, fugir não nos dará vitória, mas é exatamente neste momento que devemos ajustar as armas espirituais. A vitória já é nossa, lutamos porque já somos vencedores. Que esse vídeo possa mesmo ser uma bênção na sua vida. Compartilhe com seus amigos e deixe aqui o seu pedido de oração nos comentários, amém? Agora eu quero orar por você. Ó Deus de amor, de graça e de misericórdia, Deus Criador do céu e da terra, aprendemos hoje, Pai, sobre as armas espirituais. E mais do que isso, entendemos que há uma batalha espiritual, quer nós queiramos ou não. Pai, nós estamos inseridos nesta batalha, porque, assim como somos alvo do seu amor, há uma conspiração do inferno contra as nossas vidas. Aprendemos que temos como inimigo o diabo, a nossa própria carne e o mundo. Deus, em nome de Jesus, nós queremos declarar que todos esses estão derrotados pelo poder que há no sangue de Jesus Cristo. Mas entendemos também, Pai, que é necessário nos revestirmos de toda a armadura, Pai, espiritual, que o nosso coração seja um coração obediente à Tua palavra, que possamos buscar utilizar cada uma dessas armas que nos são concedidas pela Tua graça, entendendo que elas foram preparadas especialmente para nos conduzir em triunfo e em vitória. Deus, em nome de Jesus, que o nosso coração seja um coração obediente e que possamos experimentar da Tua armadura. Pai, eu quero colocar diante do Teu altar agora a vida de cada irmão e cada irmã que ora conosco, que tem enfrentado lutas, gigantes, medos. Pai, em nome de Jesus, que eles possam praticar, a partir de agora, a utilização dessas armas poderosas do Senhor, que as suas mentes e os seus corações sejam inundados da Tua palavra e que a fé, Pai, que é o escudo que apaga os dardos do maligno, Senhor, possa ser algo marcante na vida dos meus irmãos. Deus, eu oro agradecido no poderoso nome de Jesus Cristo, o nosso Senhor e Salvador, nome que está acima de todo nome, no céu, na terra e debaixo da terra. Amém e amém. Graças a Deus.
Agora precisamos muito da sua ajuda. Não esqueça de curtir o vídeo e compartilhar, amém? Isso é muito importante. Vai nos ajudar a alcançarmos mais vidas. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se agora no canal Anima Gospel e no nosso parceiro Palavra do Pai. Ative também o sininho para receber as notificações em cada vídeo postado. Deus te abençoe!